Estamos de volta com o programa da comunidade. Você aí de casa pode ligar 3307-3951, 3307-3952. E não se esqueça também de mandar sua mensagem, sua foto, seu contato aí pelo 98-116-3529, que a gente está aqui ligadinho com você, viu? Tá pensando em fazer algo exclusivo na sua casa? Uma grande dica para quem anda procurando móveis modulados e planejados em Manaus é a loja Casonato. Tudo que você precisa com qualidade, você vai encontrar na Casonato. A Casonato possui um dos melhores custos-benefícios de preços para móveis planejados e modulados na cidade de Manaus. Projetista muito capacitado para fazer um projeto único para você, com sofisticação, requinte e design de acordo com seu estilo. E não para por aí, não. A Casonato também tem fabricação própria, com as marcas Casonato Modulados e Casonato Planejados, com prazo de entrega em até 25 dias. Isso mesmo, viu? 25 dias para fabricação própria. A loja da Casonato fica na Darcy Vargas, próximo ao edifício Sky Office, no bairro da Chapada. Aberta de segunda a sexta, das 9 da manhã às 6 horas da tarde. E no sábado, de 8 ao meio-dia. Vem para Casonato, não perca tempo. Agende a visita de um projetista pelo 3645-5566. Solta o samba, Ricardinho! O Ricardinho já está de volta das férias! Uhul! Vem comigo, carinho, vem comigo, que eu tô dando ré, sambando, presta atenção. É a pessoa, pá, né? A Mocidade Independente de Aparecida é a grande campeã aí do carnaval de 2015. E a segunda-feira gorda de carnaval foi de muita comemoração, né? Lá pros lados da Verde e Branco, que conquistou o 21º título. Gente, foi uma festa para 3 mil foliões. E a gente vai conferir agora, aqui na tela. Com a quadra lotada, muitos foliões comemoraram do lado de fora. O trabalho foi reconhecido hoje, de um ano, com toda a diretoria, todos os componentes, que entenderam o propósito que a Aparecida amadureceu. Integrante da ala das baianas há 5 anos, Bernadette ficou emocionada com o título da escola. Eu tenho muito amor, porque há 33 anos que eu moro no bairro e sou Aparecida. A Mocidade Independente de Aparecida foi a 6ª escola a entrar na avenida. Este ano, fez uma homenagem aos acreanos. A agremiação evoluiu com o enredo Aquiri, Orgulho do Brasil. As riquezas da Amazônia foram lembradas das alegorias e fantasias. Sonha, é ver a vida, um novo sol nascer, a natureza no alvorecer, as castanheiras, ouço o som dos passarinhos, nos seringais, o novo lar, o seu caminho. Fita mesmo, justiça seja feita, viu? Justiça seja feita, a coisa estava linda aqui. Eu estava hoje de manhã aí conversando com você na hora do boletim, né? E a gente estava ouvindo aqui de novo, vendo o clipe que o André fez aqui, o André Xavier fez pra gente esse clipe aqui do final, e tava linda mesmo, tava lindo o desfile, foi merecido. Vamos conversar agora aqui com um dos carnavalescos lá da Aparecida, que sobrou, né? Tá bem? Tudo de bom. Tudo bom, Fael? Tudo ótimo, maravilhoso. Cadê o Saulo? Saulo tá no Rio de Janeiro. Desmaiado pra lá. Desmaiado, né? Curtindo. Saulo está desmaiado, gente. Curtindo a alegria. Tava feliz da vida ele, né? A gente tava olhando lá no Facebook do Saulo, fez um agradecimento aos pais que já são falecidos, né? Mesmo assim, e sempre que a gente foi lá no galpão da escola para fazer as matérias aí durante esse percurso e esse trabalho, o Saulo sempre atendeu a gente assim muito bem, a Aparecida sempre trata a gente com muita, muita distinção, viu? Como é que foi aí o ano? Olha, o ano foi muito cheio de turbulências, né? Muito trabalho, apesar do que as pessoas andam falando que sempre quem ganha rouba, né? E só que assim, nada pra gente foi encontrado pronto. Tudo foi criado, tudo foi construído com o maior carinho, com o maior amor. E o resultado tá aí, entendeu? O 21º título da Aparecida. E para muitos e muitos anos a gente vai permanecer com essa equipe maravilhosa. Você tá vendo aí, olha, pode encher a tela, Cris. Vamos encher a tela aí pro pessoal de casa acompanhar aí um pouquinho do desfile da Aparecida aí. Como é que foi? Foi a 6ª escola, né? A entrar na avenida, né? Como é que foi esse enredo, a escolha? Como é que foi aí a produção dos carros, Fael? Porque tava tudo bonito, a gente viu aí no clipe, tava bem, tudo lindo. A iniciativa foi do presidente Luiz Pacheco, de homenagear um estado daqui da região norte. E aí nós escolhemos o Acre, né? Na verdade, ele sugeriu o Acre, que tem uma vasta história, né? Diante de tantos estados brasileiros,
que pediram para se desmembrar do Brasil, o Acre foi o único estado que lutou para ser brasileiro. Então, por isso, esse orgulho, esse carinho com o povo acreano. E aí, todos os carros alegóricos, olha, estava aí. A gente vê aqui carros alegóricos que eu cheguei a ver ainda só no ferro, lá no galpão, né? E torcendo para tudo dar certo, que a gente foi lá no galpão de algumas escolas, não dá para visitar todas, né? Claro, mas todas trabalhando incessantemente. A gente foi lá e viu, faltando 30 dias ainda, o negócio do ferro ainda, mas parece que o pessoal vai criando aquela vontade enorme de ficar tudo pronto, né? Eu que estava na questão dos galpões, né? Da galpão da alegoria. Eu sofri um bocado, entendeu? Porque a gente sofre com a questão do tempo. É, falta 10 dias, começa a acender o botão vermelho, aí começa a correria. Mas assim, nada do projeto foi mudado, nada foi alterado, tudo foi realmente como era para ser o desfile. Muita criança, né? Foi uma das inovações, né, da Aparecida. Exatamente, nós trouxemos uma ala de 30 casar de mersalho e porta-bandeira. E aí eles estavam lá, foram 30? Porque foram 30. O presidente tinha dito no primeiro momento que eram 27, mas no final das contas acabou arredondando. Não, as crianças se empolgaram e aí deu para completar os 30. E aí foi um espetáculo realmente, viu? Foi um grande show. Como é que vai ser agora? Já decidiu, já começou a discussão aí pro Carnaval de 2016? Porque na última vez que eu fui lá pro Saulo, eu falo, Saulo, quando é que vocês, afinal de contas, que a gente sempre encontra com ele lá, jogado no chão, né? Eu sempre encontro com o Saulo jogado no chão, coitado. Como é que vai ser essa discussão aí pro ano que vem? Ah, a discussão começa dois dias, na quarta-feira de cinzas, praticamente. Na verdade, a gente já começa a pensar, na verdade, já tem enredo já. Só que assim, ainda não foi formalizado, não foi conversado, a gente já vai sentar com o presidente, a comissão de carnaval, os dois carnavalescos, pra gente decidir como é que vai ser o carnaval de 2016. Mas já tem, já enredo. O pessoal trabalha demais, né? Vocês pensam que desfile de carnaval é só mesmo em fevereiro? É nada, minha gente, é o ano inteiro. É o ano todo, de o ano todo. Duro, né? É verdade. Parabéns, viu? Eu perguntei dele, cadê o troféu? Só Deus sabe onde é que tá o troféu. Tá perdido por aí na casa de alguém, né? Ontem foi uma grande festa lá na quadra, né? E assim, eu só consegui tirar uma foto com o troféu e depois um selfie, né? Um selfie e depois rápido. O troféu acho que foi guardado. Muita gente tá tirando foto também. Tem muita gente pra tirar foto, né? Muita gente, entendeu? Eu sei que eu saí de lá, eu já tava pra lá de 30 já. Aí se arrumou e veio pra cá. Aí me arrumei e vim pra cá. Ele saiu da comemoração ontem pra mais, se arrumou e veio pra cá. Na verdade, eu já tava no galpão agora, já organizando o galpão já. Colocar as alegorias pra dentro. Ah, isso é muito importante. Pra não se perder nada. As alegorias entraram no galpão com 90% do trabalho preservado, que é bom pra gente, né? Que a gente aproveita, né? Muita coisa pro ano que vem. Já tirou o carro lá da Alameda do Samba? Tá providenciando? Já. Se eu não me engano, a Aparecida parece que foi uma das poucas escolas que tirou os carros. Ainda tá lá, tá um lixão lá, mas a Aparecida fez o seu papel e tirou seus carros da avenida lá. Obrigada, viu? Obrigado mais uma vez. Vai voltar pro galpão ou vai dormir? Não, vou pro galpão. Vai pro galpão, meu filho. Vai lá pro galpão, porque a gente tá vendo que tá tudo na labuta aqui, viu? Ok, parabéns, obrigado, hein? Muito obrigada, viu? E você que tá aí do outro lado, olha só, como a Aparecida aqui, tem outras escolas que não fizeram aí a mesma coisa, viu, gente? Algumas escolas ainda deixaram seus carros, ainda estão os carros lá no entorno da Alameda do Samba. E a gente vai trazer para você agora como é que tá essa situação, porque tem gente que hoje saiu para pegar ônibus para ir pro trabalho, porque afinal de contas nós estamos aqui trabalhando, tem muita gente que também tá precisando ir ao trabalho, e deu com os burros na água, porque não conseguiu pegar ônibus, porque tava interditado ali. Bora ver agora aqui na reportagem Marquinhos Pereira. No entorno do sambódromo, Patrícia aguardava pelo ônibus. Ela não havia percebido que a Alameda do Samba continuava interditada. Você acha que vai passar ônibus aqui? Eu acho que não. Daqui a pouco eu já vou me embora. Você percebeu que está tudo parado, tudo interditado? Uhum. Os carros alegóricos tomaram as duas vias da Alameda do Samba, por isso as rotas de ônibus foram desviadas. A Lores Cordovil já está liberada, mas voltou a funcionar em duas mãos. A Avenida Pedro Teixeira também foi liberada, mas no sentido único, e deu um trabalho para os agentes de limpeza da prefeitura. A gente pega de lá, ó. De lá da ponta, lá a gente espera o almoço, dependendo de onde o almoço chegar, a gente almoça e pega de novo. Entendeu? Descanso é rápido. Rápido, rápido, que é muita sujeira. As escolas de samba têm 15 dias para recolher os carros. Quem não cumprir a regra prevista no regulamento perde o restante do repasse do governo. Olha aí, é importante ter esse respeito com a população, ter esse respeito com as pessoas que precisam transitar, que precisa liberar o fluxo de veículos e tudo, né? Olha aí como fez aí o pessoal da Aparecida, o pessoal que tem gente aí só para abrir o galpão,
para poder ajudar e colocar todo mundo para dentro ali, colocar os carros para dentro. Isso é importante por respeito ao folião no dia anterior, no dia posterior, né? A pessoa que está aí no outro dia aí já acorda cedo, tem que ir para o trabalho, porque tem plantão, tem não sei o quê, precisa ter esse acesso. Os veículos precisam desse acesso. É importante ter esse cuidado também, porque o carnaval não acaba no desfile. O carnaval acaba depois que deixa a rua toda prontinha, organizada já para o trânsito de veículos e de pessoas, viu? Você que está aí do outro lado acompanhando a gente, muito obrigada pela audiência. Hoje não vai ter muito samba, o pessoal está aqui só aquecendo o gogó. Estou só vendo aqui, né? Aquece muito alto não para não vazar, tá? Mentira, estão todo mundo sentado, gente. Está todo mundo aqui descansando ainda de ressaca, né? Mostra aí o pessoal todinho aí, ó. Olha aí, ó. Dá um tchauzinho aí para a mamãe. Dá um tchauzinho aí. Daqui a pouco tem mais, daqui a pouco tem muito mais samba aí com o Primos da Ilha, mas agora você que tá aí do outro lado, bora pra uma dica? Tem aquela dica show que só eu sei dar pra você. São 11 horas e 16 minutos, vem aqui comigo. Queda de cabelos, cabelos fracos e quebradiços não se resolve com shampoos, loções ou cremes. Você resolve com Imecap Hair. Imecap Hair é uma cápsula que você toma e que age na raiz do problema, ou seja, no bulbo capilar. Com apenas uma cápsula dessa aqui ao dia de Imecap Hair, você combate a queda de cabelo, fortalece os fios e estimula o crescimento. A inovadora fórmula de Imecap Hair ainda aumenta o volume e intensifica o brilho dos seus cabelos, deixando-os com um aspecto mais saudável. Se seus cabelos estão caindo, quebradiços, fracos e sem vida, comece agora a tomar Imecap Hair. Em pouco tempo você irá notar a diferença. Imecap Hair é indicado na prevenção e no combate à queda de cabelos para homens e mulheres. Comprove, tenha cabelos fortes e saudáveis com Imecap Hair. Você encontra Imecap Hair em todas as farmácias do Brasil e a preços promocionais nas redes de farmácias Angélica e Farmabem. Eu disse Angélica e Farmabem. Agora em Manaus, 11 horas e 17 minutos, agora aqui nos estúdios da TV em Tempo, aqui no programa agora, 11 e 17, você que está aí do outro lado, a gente vai para um rápido intervalo e no próximo bloco, hoje ainda tem destaque de polícia. Um venezuelano foi preso no aeroporto internacional de Tabatinga. Ele estava com droga, minha gente. Olha aí, isso aqui, esse Life Fitness não tem nada de life aí dentro, viu? Eu vou dizer pra você o que era pra ser isso aqui e o que realmente era na hora da prisão. São 11h17, a gente vai ali rapidinho e volta já.